Pois é. Ah, que frescura. Um zorrilho. Olha, pessoal. Que bonito. Lá dentro, então. Que bonitinho. Entra então. Entra e ainda faz assim, ó. É uma gracinha, né? Mas é brabo ele ali, ó. Ele pula, ele vai pular. Vamos ver aqui. Não, Tomara que não. Ah, não, eu prefiro que tu filme, gente. Pelo amor de Deus. Ei, vocês nunca viram um zorrilho na vida. Sai da É bonitinho, mas é brabo. Eu sei, mas esse peixe não morde. O máximo que ele faz é te deixar chafedendo. Ai, que nojo, piorou. Não, mas é sério? Daí que vem um inspetor.